A turma foi dividida em três mesas. Mesa 1, mesa 2 e mesa 3. E aí, o objetivo é cada mesa escolher um tema e trabalhar em cima desse tema. No caso aqui, a mesa 1 escolheu o tema Coringa. A mesa 2 escolheu Wings. E a mesa 3 escolheu A Casa de Papel. E agora vamos ver aí como é que vai ser o desenrolar da coisa. Mas tem que passar para os colegas também saber o que vocês estão falando. Quem vai decidir o tema vai ser um só. Fala direito aí. Deu para entender? Sim. A melhor defesa ganha. Então, começo. O que estou, vocês não vão falar, que defesa que vocês falaram. Começa agora a mesa 1. Silêncio agora. Vai falar o que é o seu tema, por que vocês escolheram o tema. O que ele vai impactar na sociedade. Então, muito importante isso. O Fabinho sabe. Vocês viram a roupa da semana passada, ele até aí. Se quiser, a gente coloca de volta ali no manequim pra ver. Não foi escolhido porque era bonitinho porque era na moda. É porque tem uma história e a história impacta de alguma forma na sociedade. Porque a função do bate-bola, a função da cultura é isso. A gente impactar a sociedade. Deu para entender? Sim. Então vamos lá, garota. Sem cola, começa. Por que vai ser? Por que você acha que a turma toda tem que fazer o Coringa como bate-bola? Porque o bate-bola representa o bobo da cor. E bobo da corte representa o palhaço, e o bobo da corte representa o palhaço. Coringa é um palhaço. Tem diversas cores e diversas variedades. Tem muito mais de um Coringa, não tem apenas um Coringa, tem diversas Coringas. Tem diversas Coringas e entra mais um personagem por ser bate-bola e ser um palhaço. Mas você acha que o Coringa, ele representa algo mais? Não tem algo mais assim? Ele passa pra gente? Sim, a loucura dele, a criatividade dele. Tem muitas coisas que a gente precisa do palhaço. Você acha que é importante esse tema para impactar? Sim. Exatamente. Ele combina mais com o tema bate-bola. Na minha opinião. Na nossa. Então, deixa eu te fazer uma pergunta. Qualquer tema combina com bate-bola, tá? E você sabe a história do Coringa? Não, é a mesa, é ela. A história dele, qual foi a importância? Você está falando em relação ao filme, não é? Sim. Então, você sabe qual foi a mensagem que esse filme passa? Porque tudo passa uma mensagem. Qualquer história que você, seja o Inks, seja o La Casa de Papel, qualquer filme dele está passando uma mensagem e move vocês de alguma forma. A crítica social. Tá, mas até aí não falou nada da mesma coisa. A questão do comportamento dele. Ele era louco. Por que ele era louco? Ele tinha discriminação. Ele tinha também. Você já chegou, começando a chegar em alguns pontos. Que a gente começa a desmistificar o Coringa do desenho do Batman como vilão. Né? É um processo da questão da construção dele como pessoa. Não é isso? E ele se torna aquela pessoa rebelde, né? Após o transtorno psicológico. Ele tem transtorno psicológico. Mas o transtorno psicológico, gente, em alguns momentos, a gente tem que pensar o seguinte, em alguns momentos a gente pode ver que é uma doença, a gente sabe. Mas para ela acontecer, acelerar, as pessoas têm que ser gatilhos. E aquela história do Coringa, pelo que eu vi o filme, coincidentemente, eles escolheram um tema que eu vi o filme e eu gosto muito. Ele acontece que ele liga gatilhos nele, né? É justamente a questão do quê? Ali é o quê? A dissocialização, né? Todo mundo não aceita ele, né? A negação como pessoa, né? Que ele vai tentando tocar a vida, que vai tendo negações. E aí é o que a gente fala. Ou a pessoa leva para uma forma de evolução, ou de destruição. E o Coringa leva para uma forma de autodestruir. Porque
vem toda aquela questão da gente não ficar automedicando demais. Se você já tem um problema, se você tem uma dor de cabeça, tá indo te explicando aí, mais ou menos a importância. Mas você de ter o conhecimento do tá tema antes de trabalhar em cima. E uma autodestruição. Entendeu? E cada mesa vai ter que ter esse conhecimento é uma boa em cima ideia, do próprio entendeu? Tema para poder trabalhar em cima. Não pelas cores. E... Você fez uma associação dele ali como bobo da cor? Sim. Para mim, bate bola. Representante para ficar com o jogo. Mas tá bom. Pode falar. A famosa bandeira que a gente tem lá na casa. A gente trabalha lá com
meninas de 16 anos até 90 anos ou 100 anos, depende. É o que ela quiser, entendeu? Galera, tá tudo esperando o lanche, olha aí. Agora chegou, hein? Olha a cara de fechada. Fabinho trouxe o Guaracana. Como é que tá isso? Guaravita. Me dá uns copos. Aqui é só alegria agora. É. Um lanchinho que ninguém é de ferro. Ela vai você tomar. Quero ver como você tá. Ainda teve sobremesa. A sobremesa voou, tava cheia aqui. A sobremesa voou. Ficaram bem nivelados, né? Ficou bem assim, um do lado do outro, de igualdade mesmo. Só que a gente teve que chegar no consenso da necessidade de qual tema, tá bom? Eu vou mostrar, quer ver qual foi o tema? Sim. Eu vou mostrar qual foi o tema, mas eles vão falar logo depois o porquê que a gente escolheu esse tema, tá? Tema. Qual que é esse tema? Agora presta atenção. A mesa 2 ganhou. Meninos e meninas, então vamos falar uma coisa. Eles vão falar por que a gente escolheu esse tema. Porque é muito importante a fala deles para vocês começarem a criar. E outra coisa, não tem nada a ver com roupa de menina ou roupa de garoto. Tá? Porque isso daqui, igual o Fabinho falou, a própria professora de vocês esteve aqui e ela falou que a roupa era uma veste só. O que vai diferenciar os grupos é o quê? Vão criar três figurinhas diferentes. Não quero que vá na intenção de criar o bate-bolete, o bate-bola, né? É a criação, é unificada de cada equipe, valeu? Valeu. Agora o Fabinho vai falar e a Andréia vai falar por que a gente escolheu esse tema, que eu não conhecia, tá? Então, gente, vamos lá ouvir, porque agora vocês vão começar a captar ideia e nós vamos começar a trabalhar. Estão escutando? Sim. Então, por que da escolha desse tema? Foram meninas que passaram por diversas situações, como bullying, discriminação, e tudo isso, se uniram, fizeram um clube e entraram numa escola mágica. Então, através da magia, elas começaram a se defender por esses motivos. Não aguentavam mais passar por isso, e foram se unir para buscar uma autodefesa, tá ok? Deu para entender muito bem? Sim! Essa foi a opção da nossa escolha. Ah, André, fala o que você teve para... Estamos
foi falado aqui sobre o empoderamento feminino, né? Mas o empoderamento feminino também veio a acontecer através da ajuda de muitos homens, homens esses como vocês aqui na sala de aula, homens educados também, que valorizam e priorizam a luta, as batalhas e a mulher, entendeu? Então, assim, eu acho muito legal quando a gente fala de empoderamento feminino e a gente ainda vê homens que deixam a mulher passar na frente para entrar no ônibus, coisas que hoje em dia eu não vejo mais, mas existe. E eu espero que isso ocorra com vocês, meninos que estão aqui. Homens que abrem ainda a porta do carro para a mulher, entendeu? E homens que colaboram com a mulher no seu trabalho, na sua tarefa de casa. Porque o trabalho de casa dentro de uma casa não é porque o cara que fez aquilo ali é um homem muito especial. Não, é um homem que teve uma ótima educação. É o que vocês estão buscando aqui na escola. Então, essa escolha tem a ver com tudo isso, tá? Ninguém faz nada sozinha. Então, nós precisamos do coletivo. E outra coisa, a roupa é esse modelo aqui que vocês estão vendo. Ah, não vai ser sainha, vai escolher esse tema que vai ser sainha. Nada disso. O tema vai entrar na casaquinha. O tema vai ser escolhido em desenho por vocês. Então, a escolha foi acirrada, porque todos os temas que vocês escolheram têm a ver com essa proposta que a gente está querendo passar para vocês, que é o trabalho de todo o coletivo, e foi isso que foi escolhido ali, tá, gente? Na votação. Não que um é melhor que o outro. Só depois a gente finaliza. Só, ó. Olha pra cá, meninas, meninas e meninas, a gente falou meninas, outra coisa curiosa, a gente, eu nem consigo entender. Mostra aqui. Por que a escola tem hoje de tanto mais meninas? Esse é o tal do croquinho, né? É, da, é a partir daí que as meninas vão trabalhar. Ou os meninos também. Não é? Fundamental. Fundamental. É fundamental. Você quer estudar, não? Não, mas então, mas eu falo assim, tipo, na minha época era meio meio. Não, isso não. A gente achou interessante porque a escola, no modo geral, é feminina. Não, tem mais menina na escola. Enfim, presta atenção aqui no desenho. Ó, Fabinho, fala. Fala pra ele. Ó, agora é importante com ele. Presta atenção aqui no Fabinho. Olha pra cá, garota da mesa. Essa galera da mesa 1 é muito insistente, é muito linda. Eu quero um desenho foda nessa mesa. Daqui, quem tem proeficiência, não dá o vídeo pro outro. Então, Mira. Não queira. Vocês têm que fazer o desenho, que é o desenho da casaca. Essa parte aqui, ó, é a saia. Então vai ficar a critério de colorir da maneira que vocês quiserem. Aqui é como se fosse uma bandeira. Bate-bola segurando uma bandeira. Então vocês vão criar dentro do tema e colocar aqui. Podem até inventar o nome da turma. É isso, é legal. Vou inventar o nome da minha turma. Então, o tema está ali. Vocês só vão trabalhar em cima daquele desenho. Ok? Eu vou falar nessa diversa história. Cada um tem uma roupa e uma passada. Não se chama. Você pegar lá a máscara. Vários trabalhos e aí
Fernanda aqui, qual o nome dela? O trabalho da Júlia. Você fez essa máscara sozinha, Júlia? Cada um pintou um pouquinho? E tá em cima do tema da Wink? O que você tá vendo aí que representa o tema? Na verdade, é uma mistura do tema para as melhores. As cores da Wink tá aí, né, representando. E a máscara, o rosto da máscara? O que tem a ver com a Wink? Os olhos. Ah, sim, os olhos meio, tipo, tá maquiado, né? Com... A Maria Letícia deu início aqui ao trabalho dela. Mas vamos saber mais um pouquinho aí. É, o que é que houve que você não conseguiu terminar? Terminar em casa? Aí é com a representante. Ela é representante. É aqui nesse trabalho, eles deram o nome da turma de Avalanche e assinaram aqui o pessoal da turma. E era do grupo 1, né? Mesa 1. A responsável é a Maria, Luísa. E aqui está a assinatura dos componentes. E aí começaram a fazer, mas acredito que não está terminado. E a ideia dos Winks aqui na bandeira é a borboleta, as asas da borboleta. As cores da Wink estão muito bem representadas aqui no começo. Infelizmente não conseguiram terminar. É, a Maria Eduarda está aqui representando qual a turma? A 1804. 1, 2 ou 3? Número 3. E aí eu perguntei pra ela aqui em off se ela terminou o trabalho. Como é que ficou o trabalho que vocês fizeram aqui? Gente, a bandeira ficou linda. Vocês vão amar o nosso grupo. Bate a bola do nosso grupo, vai ficar muito lindo. E a gente tá terminando ainda, não terminamos tudo, mas a gente tá terminando. Tá quase acabando. Falta pouco. Pra em agosto você ver o resultado lá na sala, né? Isso. Você vai levar pra casa pra terminar em casa? Continuidade o que começou aqui ou vai começar tudo de novo? Tem novas ideias? Vou dar continuidade no que eu comecei daqui. E se eu ficar bom, continuo. Se não ficar, vai. Vai pensar, né? Show de bola, top. Olha aí, me filmou muito também. É, o Luciano vai fazer um resumo aí de como é que foi o trabalho. A dinâmica hoje se consiste em quê? Eles desenvolverem as ideias através das cores que eles querem usar a partir do momento do tema escolhido, que foi da turma 2, né? Isso. Que é o Wicks. Então, a partir do desenho cru aqui, do croqui, eles colocaram a cabeça e foram colocando as cores que eles querem. E eles vão mandar pra gente pela internet, né? Pelo WhatsApp. As imagens da internet vão ser colocadas na casaca, na bandeira. E pra gente ter uma ideia de transformar o desenho em realidade. Ah, então eles... Vão terminar os trabalhos em casa, né? Vão terminar em casa. Mas o que houve? Não deu tempo de fazer aqui ou era não isso mesmo? Não deu tempo de fazer aqui. O tempo de criação, ele não tem tempo. Isso. Quando você pensa numa criação, ele é mensurável o tempo. Com certeza. E a gente tem um tempo de dinâmica. Então, a gente também tem uma atividade essa sala, para desenvolver interesse deles nesse tipo de trabalho para a vida deles. Bom. E você pode falar o que você acha de... de... Qual a importância que tem isso para as crianças? Qual a importância? Você desenvolver a criatividade, a perspectiva deles de como se desenvolve o trabalho de um figurino, de uma arte. Show de bola. Obrigadão, Luciano. É.